Então você pode ver, então se você rejeitar H0, que é o oposto daquilo que você quer afirmar, então basicamente você assume que as evidências são suficientes. Então você tem evidências, você tentou provar o contrário das suas evidências, como você não conseguiu provar o contrário, você aceita a evidência que você tem. Isso não é certeza, isso é probabilidade. Então sempre existe o conceito de erro 1, erro 2. Então a estatística não trabalha com certeza, a estatística trabalha com evidências, com probabilidade. E o mundo não é. Pode perguntar se Deus existe ou se Deus não existe, por exemplo. E sempre que você tenta afirmar alguma coisa, a gente, como ser humano, nós temos a tendência de assumir que a gente tem certeza, mas isso é um erro psicológico, é uma coisa humana. Na natureza não existe certezas. Albert Einstein falava que Deus não joga dados, mas na natureza Deus joga dados, porque a gente não tem como saber.